Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo e estamos de volta com Oxygen Not Included. Como eu havia prometido, eu vou reiniciar as três bases, tá? Vai ser agora as três bases 2.0, tá? Os primeiros duplicantes aí vão ser a Sandra Vieira, faz um tempinho já que ela tava pedindo para entrar na base. O Barry, né, eu vou tentar manter os mesmos que eu tinha colocado na base anterior, tá? E o Alexandre Ramirez, aí nosso padrinho do canal, né? Um dos nossos padrinhos aí do canal. Beleza? Vamos embarcar aqui, aí conforme vai acontecendo a coisa aqui, a gente vai conversando. Não gostei do começo dessa seed. Não gostei. A água tá exatamente pra onde eu quero ir. Tá muito ruim essa água. Muito ruim. Sem cobre perto. Tá muito ruim mesmo. Bom, vamos lá. Vou tirar isso aqui, abrir pra cá e já começar a preparar o banheiro. Vamos tirar aqui pra ninguém trabalhar. Enquanto isso eu vou conversando com vocês aqui a respeito dos mods, tá? Todos os mods estão habilitados, tá? Menos o mod sem neutrônio, que é ele que fazia o traje sumir, tá? E o mod... Peraí, deixa eu dar uma pausa aqui. 13 é aqui, né? Vou só marcar aqui o ponto. Aí. Que era ele que fazia a porcaria dos trajes sumir. Então tá resolvido, não vai acontecer mais isso aqui, tá? O mod ele bugava os trajes durante o processo de criação da seed, tá? Tudo isso aqui já vai ter 3 de altura. Sobe pra cá. 2, 3, 4. Beleza, por enquanto até aqui. Eu preciso dar um caminho pra essa água aqui, mano. Essa água vai me atrapalhar demais. Pior que tá dos dois lados a porcaria da água, né? Prioridade é aqui, mano. Prioridade é aqui, ó. Essa área aqui. E o mod Darkness, né, que tava bugando a movimentação dos duplicantes, né? Tá, esse aqui, pesquisar muito alto. Eu por enquanto não mexo aqui, vou colocar alternar aqui, muito alto também. E combate muito alto. Beleza. Lavatório aqui, banheirinho. E, ou seja, né, dos mods, os únicos que saíram foi o sem neutrônio e o Darkness. Eu não lembro se eu tirei mais algum, mas eu acho que não, acho que todos permaneceram. Vai estar aí a lista aí na descrição, vou deixar a lista. Vou fazer 2 banheiros aqui para começar. Fazer aqui. Deixar o bônus já. De qualquer maneira eu tenho que descer para ir atrás do metal, então não. Então a gente não começa a fazer as pesquisas, né? Vou marcar já para cá. 13. Tá aqui. Então é aqui e aqui é outra escada. Pronto. Esse aqui vai ser o meio. Porém aqui não tem entrada nem aqui. Vou já começar a delinear já. Mandar toda essa água lá pra baixo o mais rápido possível. Pô, no final das contas, reiniciar a base sempre é bom, né? Então... aqui não tem, nem aqui. Vou fazer um layoutzinho diferente aqui, já começando, aproveitando essa parte central aqui. O problema é que veio muita água no meio aqui, né, mano? Aí me atrapalhou bastante. Queria que essa água tivesse mais espalhada para os lados. Mas aparentemente o bioma do cobre é bem pequeno. Aparentemente não, né? O bioma do cobre é bem pequeno de fato. Eu abri pra cá. Eu consigo descer mais um pouco. Quem sabe fazer aqui uma bomba, mas não vai durar muito tempo essa bomba aqui não. Vou tirar, tentar tirar ela daqui o mais rápido possível. É só pra manusear a água inicial. Como é que tá aqui o dia? Dormir aqui. Pra evitar que eles fiquem doentes aí, pra parar de não ficar enchendo o saco. Então já vamos aumentar a prioridade desse lado aqui. Certo. Faltou alguma coisa? Impressão que tá faltando alguma coisa. Fora a parte da pesquisa, né? Me atrasou um pouco. Pode construir aqui. Uma aceleradinha. Tô com frio? Opa, aqui não. Será que isso aqui vai aguentar, mano, o peso? Fertilizante não tem resistência nenhuma. Beleza, por enquanto tá tudo certo. Pesquisa. Trabalho. Certo. Marola. Show. Menos um problema com água. O que mais? Tá dormente? Não, ociosa. Bastante alga aqui no meio, né? Tirar essa água daqui, mano. Essa água tá me atrapalhando demais. Já começar a modelar já aqui. Aqui, se eu não me engano, são 2 de altura. Na verdade, 3. Que é assim mesmo. É isso mesmo. Essa construção já aqui da área central aqui. Pesquisa boa. Pesquisando bem. Acelera aqui, ó. Acelera aqui. Eu vou ter 3 desses aqui, ó. próximo fica aqui. Tô marcando, tá? De qualquer maneira, depois eu tenho que construir. E o próximo fica aqui. Olha que rápida a pesquisa. Combustão interna. Eu já tenho que passar já a parte da produção do dióxido de carbono já para cá, para esse centro aqui, ó. Para já começar a acumular o dióxido de carbono. 2 aqui, 3 aqui, 3 aqui, 3 aqui. Aqui é minha região central aqui da produção de comida. Essa água daqui vai dar trabalho, hein, mano? Caramba, tem acesso ao bioma de limo aqui embaixo. Tá bom. Aqui é prioridade 9 com 13%, tá bom. Fazer um layoutzinho diferenciado aqui. Boa. Meu Deus, mano, quanta água em cima do início da base. Agora eu quero que vocês abram aqui. E depois aqui. Ótimo. Pesquisa a bateria por enquanto. Eu vou colocar aqui. E aqui fica o gerador. Nossa, quanta areia, mano. Ah, não era pra ter. Era pra ter tirado aqui, ó. Essa outra água aqui, eu vou deixar ela aqui. Eu vou tirar ela por aqui, ó. Pra não ter que passar toda a água de novo por esse pedaço. Vamos lá. O melhorzinho aqui. Nem tem melhorzinho, mano. Todos são ruins. Mas seria o Jean. Mesmo sendo ruim. Tá bom, vai ser o cozinheiro. Deixa eu ver quem vai ser o Jean aqui. Vai ser o Erickson. Nosso padrinho aí. Erickson Juan. Seja bem-vindo, mano. Obrigado aí por apoiar o canal. Eu só vou colocar você aqui, né? É assim que eu tiver o quadro, né? Esse pequeno detalhe. Passar isso aqui pra cá. Aí, agora sim. Cozinheiro. Cozinheiro não precisa ter muita habilidade, só precisa cozinhar, então já fica aí com o chapéu já, mano. Quando chegar a sua hora, você constrói ali, foca aqui. Terminou a pesquisa? Oh. Agora... Pesquisa avançada? A gente vai pro refinamento com força bruta. Tirador aqui. Agora é aqui, gente. Foca aqui. Putz, ficou água presa ali. É daí, mano. Aí, é isso que eu quero. Quatro duplicantes, quatro camas. Caramba, a cama vai entrar no limo aqui. Pronto, deixa no esquema já. Trazer essa água pra cá. Ficar a porcaria da areia ali, né, mano? Pra me atrapalhar. Aqui. E aqui. O restante da água eu consigo secar. Até aqui. Uma pesquisa, vamos para refinamento com força bruta. Eu acho que era isso mesmo que eu tava querendo. Eu acho. O bebedouro. Aqui sustenta exatamente 16 duplicantes por um bom tempo. Não, mano, aí você morre. Tá maluco? Vai ficar me dando trabalho? Como é que tá meu oxigênio? Tá zoado. É. Já vamos resolver já. Isso, garoto. Liga o gerador. Tô pesquisando o refinamento que for isso. Começo bom, estamos com um começo bom. Vou dar uma focada só nessa área aqui. É que eu vou colocar mais um. Prioridade, cadê a Sandra? Fica com prioridade no suporte à vida aí, Sandra. Vou começar a empurrar esse dióxido de carbono para baixo. Tem pouco ainda, né? 130 gramas é merreca. Tá ficando bom isso aqui, hein? Vai entrar mais um duplicante já já. Cadê o povo que não tá aprendendo aqui a habilidade? 8 de escavação, falta pouco. Próximo duplicante, um operador seria legal. Tá, essa base do meio aqui ela vai suporte para 16 duplicantes. Porém, porque 8 desses 16 são de transição, né? Eles vão ir para outra base. Acabou a energia. Vamos focar aqui, gente, para liberar o espaço já. Bora. Beleza, agora é sensores genéricos. Granulador de rocha aqui. Pode desligar já. Eu acho que isso aqui não vai suportar a pressão, não. Quase derrubou ele lá embaixo. Nossa, tem uma pocinha de água poluída ali. O Barry já garantiu aqui. O Barry faz o que mesmo? Ele é o pesquisador? O Alexandre Ramirez é o escavador. É isso mesmo. Já bota seu chapéu aí. Caramba, só que eu saí de lá. A Sandra Office Boy. Ganhar mais capacidade de carga e mais força. Liga de volta isso aqui. Acabou a energia. Eita! Não vou nem desligar o gerador. Vou mandar fazer 6 aqui, ó. Prioridade 9. Ó, aqui não aguentou não a pressão. Esse bloquinho estratégico aqui. Pronto. Espera aí, que aqui vai o bloco. Certinho. Uma arolinha ali. Biominha quente, já tá tudo no esquema. Vou pegar mais um duplicante. Eu acho que vai dar o tempo certinho do o outro já escavar ali, né? É, deu o tempo certinho. O Alexandre, quase que eu não coloco ele. Nossa, quase que eu cliquei em chefe. Ia dar ruim. Uma maneira inacreditável. Beleza. Opa, olha o nosso construtor aí. E ainda com manuseio ainda. Max. Deixa eu ver quem vai ser o Max aqui. Mais um dos nossos padrinhos. Vai ser o Hammerson. Valeu, Hammerson. Vou colocar Hammerson Araújo pra... Um ótimo duplicante, hein? Caramba. Seja bem-vindo, Hammerson. Obrigado por apoiar o canal, cara. Vai entrar como aprendiz de arquiteto. Prioridades. Hammerson. Construir. Depois suprir. Cavar. E depois suprir. Mas a... Tem trabalho, hein? Tem trabalho, preciso... Opa! Aí você me lasca. Beleza, bônus valendo. Eu tô pesquisando... Ah, tá. Falta o supercomputador. Quase que eu esquecendo. 5 camas. Liga de novo essa bagaça. Tava ligado já, pô, desliguei. Quantos já foram? Já foi todos. Acho que a última carga agora já... Essa é a última carga. A próxima já vai ser com a bateria inteligente. Vou colocar ela aqui mais ou menos. Acho que essa é a primeira vez que eu uso o gerador a carvão já dentro do local onde eu vou plantar os cogumelos. Por incrível que pareça. Acho que é a primeira vez, cara. Desde quando eu comecei a jogar esse jogo. Aí, tá fazendo a pesquisa já da bateria. É, ciclo 7, 8, é isso mesmo. Não tem como ter menos que isso, não. Antigamente dava pra fazer a bateria inteligente no ciclo 5, né? Se jogasse direitinho, dava pra fazer no ciclo 5, mas agora não tá rolando mais, não. Vou botar já uma torneirinha aqui. Mas não era a última carga, não. De comida, 16k. É, fui dormir com o gerador ligado, mas pelo menos a bateria tava vazia, né? Acho que vai dar certinho. Ah, essa base tá ficando melhor que a outra. Eu tô preferindo essa daqui mesmo já. Líquido, água, prioridade 9, ativar auto-engarrafagem. Vamos começar a puxar um local pro limo já aqui, ó. Começar a ir atrás de cogumelo já também. É, cadê a Sandra? Limpar aí, Sandra. Muito alto. Mano, Deixa eu tirar todo mundo da limpeza. Não, não vou tirar não, deixa rolar. Pode escavar o limo agora. Orgânico, limo, terra poluída, prioridade 9. Rápido, rápido, rápido. Mais uma cama. E é exatamente aqui o final mesmo. Eu vou escavar aqui para tirar essa pedaço. Já vi cogumelos ali, ó. Vou naquela direção já. Caramba, já fiz a pesquisa, eu tô aqui vacilando. Vamos agora pro vaso e depois pro preparo de refeições. Energia, bateria e... dióxido de carbono já tá. Aqui em cima, por enquanto, eu não preciso me preocupar com a plantação de cogumelo. Essas duas primeiras aqui embaixo aqui que são as importantes. Preciso tirar para infetar. O que mais aqui? Tava aqui. Onde mais que pode ter aqui? Alguma coisa? Vou arriscar continuar pegando duplicantes, já que o jogo tá dando mais comida agora. Vamos ver o que eu consigo fazer com esse mais quantidade maior de comida aí que o jogo tá disponibilizando agora no bioma inicial. Já fez a pesquisa? Caramba! Agora é preparo de refeições. Talvez ir direto pra geladeira. É, pode ser. E deu bom já. Poderia talvez trocar essa linha aqui por um poste. Não sei, vamos ver. Vou fazer mais um. Quanto mais, melhor. Ah, esqueci de tirar a bateria. Ative em 10%, desative em 98%. Olha o tanto de cogumelo ali em cima. Nossa, ele subiu muito rápido escavando aqui, mano. Eu quase não consegui pôr pra escavar antes dele subir. Filha da mãe. Como é que tá a pesquisa? Já foi a primeira. É bom que dá tempo deles ir pegando o limo. Já tem... quanto? 5 toneladas já de limo. Só tentar plantar os cogumelos. E aí a gente já finaliza esse primeiro episódio aqui já com o plantio do cogumelo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 sementes. Mais uma semente seria legal. Aqui deve ter mais. Com certeza aqui tem mais. Vai de espaço aqui. Ó, aqui também tem mais, ó. Pegar acesso a esse caniço aqui também. Onde mais tem coisa escondida aqui? Dar um horário agora para eles também de almoço, né? Pelo menos 3 espaços. Como é que tá a pesquisa? Olha, faltou 2 só, mano. Deixa eu desabilitar isso aqui. E aí eu... Quando a bateria jumbo zerar, eu... Quebro ela. Onde soltaram um limo aqui, ó. Ah, esses duplicantes, viu, mano? Os bichos não aprendem. Show de bola, acho que vai dar pra completar a plantação inteira. Vou ter que subir até aqui também. Mais um? Muita comida já disponível. Força e atleta, estômago sem fundo, gastrofobia, criatividade. Olha, 5 de manuseio, mas é alérgico, mano. Putz, alérgico não tem como, mano. Alérgico não dá pra pegar. Não dá pra pegar. Eu vou pegar o Galadriel. Deixa eu ver quem é que vai ser o Galadriel, o último duplicante de hoje. Vamos dar uma olhada aqui. O último a comentar foi o Wilton Rezende. Seja bem-vindo, Wilton. O Wilton tava reclamando aí do mod do Darkness, eu tive que retirar de qualquer maneira, Wilton. Seu apelo foi ouvido, de qualquer maneira eu tive que retirar o mod porque tava zoando demais o movimento dos duplicantes. Beleza? Seja bem-vindo à base. Vou colocar você como Office Boy, claro, né, mano? Depois você vai pra zelador. E eu vou colocar você na prioridade máxima aqui de limpeza também. Aí. Ó, terminou a pesquisa, eu nem vi. Vacilando aqui. 2 e 3 aqui, 3 aqui, 2 aqui, 3 aqui. Esse aqui é o macete. Aí. Vai dar para exatamente 16 duplicantes. Como é uma base de transição, né, ela tem que ser um pouco maior. Tem mais cogumelo, achou? Tá bom. Mas 14 não é o suficiente, queria mais. Tá pitando aí, mano. Não coloquei pra plantar. O ciclo 10, oh, tá bom. Deu bom, deu muito bom. É isso aqui, já tem coisa podre aqui. Carne estragada, mano. coisa, não? Constrói essa bateria e liga o gerador de volta. Mano, ele tá muito rápido. Também 8 de escavação. O bicho é um monstro. É, aquele não vai conseguir, vai ter que... Já deu. Já deu, já. Já deu. Faltou secar aqui, né? Beleza, é isso aí. Ciclo 10. Por que ninguém veio desconstruir isso aqui? Ciclo 10. Cogumelos plantados. Tudo certo. Quarto, banheiro. Ele tem um monstro na escavação. Que é o Alexandre Ramirez. Isso é bruto, hein? Ah, agora tem cogumelo suficiente pra plantar pra todo mundo. Beleza. Deixa aqui essa área que eu vou abrir. Essa água aqui depois eu vou dar um destino pra ela. Provavelmente vai ficar acima do reservatório aqui. Finalizando. Aqui, aqui e aqui. Quantos sobraram? Sobrou bastante ainda. Passou da quantidade aqui. 1, 2, 3, 4, 5 duplicantes aqui alimenta. Então preciso já começar a providenciar já a segunda fiada aqui já, mano. Que aqui por enquanto não vai ter, que eu preciso derramar água aqui nesses dois. Antes que eu esqueça. Aí, pode ligar de volta. Beleza. É isso aí, pessoal. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Já deu pra dar uma bela de uma adiantada já no primeiro já. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.